Agora nós segue falando de saúde, porque nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a secretária municipal de saúde, Elaine Fúrio, e a Juliana Orsi, ela que é diretora de assistência social da Secretaria de Saúde aqui de Três Lagoas. São as nossas entrevistadas do dia. A gente vai falar um pouquinho sobre exames, sobre o funcionamento da UPA nesta semana na Câmara de Vereadores, né? Teve toda uma cobrança ali em relação ao atendimento da UPA, algumas reclamações, e nada melhor do que quem está à frente da pasta para explicar para a gente um pouquinho sobre o funcionamento da saúde aqui no nosso município. Secretária, bom dia, seja bem-vinda. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos os ouvintes. Estou aqui hoje para falar mais uma vez sobre saúde. Vim com um reforço, que é a Juliana. Ela é responsável, Ana, por toda a parte das clínicas, do SEM, da clínica da criança, clínica da mulher e também pela rede de urgência e emergência, onde aí a gente encontra então a UPA e o SAMU. Bom, falando da UPA, eu quero antes agradecer também a Juliana. Bom dia, seja bem-vinda, obrigada pela presença, Bom tá? dia. Secretária, sobre a UPA, por conta desses casos de dengue que tem aumentado muito, a cidade já registrou aí 400 casos em 2 meses, muitas pessoas procurando a unidade. Isso tem comprometido, tem afetado no atendimento da UPA? Ana, não somente da UPA, mas como da rede como um todo. Então, não somente a UPA sente esse aumento de fluxo, mas a rede, nossas unidades de saúde, nosso laboratório, todas essas estruturas da rede sentem esse aumento de fluxo. Nós temos mais ou menos aí, pelos nossos indicadores, pelos acompanhamentos diários que a gente faz no número de atendimento, nós temos aí um aumento de 10% a 15% nesse fluxo em toda a rede. Isso tem feito com que os pacientes demorem para serem atendidos? Pode ficar à vontade, que você quer que capta para ficar à vontade. Isso tem feito com que os pacientes demorem para serem atendidos na UPA? Tem, Ana, tem feito sim, principalmente às segundas-feiras, principalmente pós-feriado e principalmente naquele período após as 17 horas, que é quando muita gente chega em casa, não está bem, não passou bem o dia e acaba procurando pela UPA. Então, realmente, esse atendimento azul e verde, né, dessa classificação não urgente, ela acaba demorando mais um pouquinho realmente. Qual que tem sido a média de atendimento na UPA? Nós temos uma média mensal em meses tranquilos, Ana, a gente tem uma média de 350 atendimentos dia, tá? Nesses últimos dias, nós temos acompanhado esse número crescente. Tem dia que bate 400 atendimentos, tem dia que bate até 450 atendimentos. Mas tem sido essa média aí o número de atendimentos na UPA. É o que a gente sempre fala, né? A questão da UPA é que muitas pessoas que às vezes não são consideradas casos de urgência e emergência, elas acabam procurando a UPA. São essas pessoas que acabam demorando para ser atendidas e acabam reclamando do atendimento, secretária. Sim, Ana, e olha, nós fortalecemos muito a UPA, né? Então, em partes, muitos pacientes procuram pela UPA porque lá não tem só clínico geral. Nós temos lá ortopedista, ginecologista, pediatra, nós temos dentista, né? Nós temos raio-x, nós temos exames de laboratório. Então, assim, esse paciente, ele acaba procurando a UPA e ele tem todo um atendimento ali. Às vezes ele fica em observação, toma alguma medicação, faz um exame, esse exame demora um pouco para ele, né, para ele ter o resultado. Ele só vai ser liberado após esse resultado de exame. Então, e tudo isso faz com que esse paciente permaneça mais na UPA, né? E aí vai gerando então uma demora maior, porque esses pacientes em observação também precisam ser acompanhados pelos médicos que ali estão. Algumas pessoas têm colocado, por que não abrir mais unidades de saúde funcionando num período estendido para atender essas pessoas, por exemplo, com sintomas de dengue, para evitar que elas procurem a UPA? Seria possível isso ou não? Ana, você já passou em alguma unidade de saúde na hora? Após as 17, 18 horas? Está vazio. Nós temos várias unidades de saúde na hora. E essas unidades, elas estão vazias. Eu passo na frente dessas unidades, né? Então, assim, elas sempre estão sem movimentação. Que elas já funcionam até as Às 19, 19 horas. até as 7 da noite, Isso, já até funciona. 7 da noite. Então, assim, essas unidades, elas estão sem movimento, né? Então, assim, será que realmente é a hora de estar abrindo até 10 horas da noite? Então hoje já ficam abertas até as Já 7 da noite ficam para atender e abertas as até. pessoas não vão. Isso. Então, nós vemos, a gente consegue observar que tem um fluxo muito pequeno.
As pessoas já estão acostumadas a irem à Elas UPA, né? estão, e nós atendemos a todos, Ana, nós atendemos a todos. A UPA, ela é porta aberta, a gente não pode falar para um paciente não vá até a UPA, né, porque ela é porta aberta, então nós vamos atender a todos. Só que as pessoas precisam se conscientizar que a UPA, ela é prioritariamente para atendimento de urgência e emergência, então que esses pacientes serão atendidos prioritariamente. Pois é, já é uma questão cultural mesmo, né, Sim. secretário? Por isso que as pessoas sempre falam, ah, então por que não tem uma outra UPA do outro lado da cidade para atender a população? A senhora já falou que estava, né, sendo cogitado, tem um estudo para isso, mas não tem nada definido ainda. Ana, essa semana passada, voltou novamente toda essa história dessa nova UPA, né? Como se isso fosse algo novo, como se isso não tivesse sendo analisado pela gestão. Você sabe muito bem que há mais ou menos um ano atrás, nós tivemos essa conversa, né? Nós já conversamos com o prefeito Ângelo Guerreiro. É lógico que ele quer uma outra UPA. Eu também quero uma outra UPA. Isso não é novidade. Isso não é de agora. Ninguém. Nós estamos olhando para isso. Só que é importante falar, Ana, que UPA não é município. UPA é federal, né? Então nós precisamos de habilitação. Você sabe quanto custa para construir uma nova UPA? Nós precisamos de 10 milhões para a construção de uma nova UPA. É essa a previsão. O custeio da nossa UPA hoje, Ana, está em torno de 1,5 milhão mês. Nós recebemos 450 por ela. Então, precisa de uma previsão de orçamento, precisa de um planejamento para a construção de uma nova unidade. Ano passado, quando eu conversei com o prefeito, passei tudo isso para ele. E aí, o que que ele falou para mim? Ele falou, Elaine, ok, eu acho realmente que a gente poderia diminuir, dividir todos esses atendimentos, né? Mas como que a gente faz? Ele falou, né? Então, a gente precisa desse dinheiro, Ministério da Saúde habilita essa nova UPA. Falei, prefeito, essa gestão não está habilitando UPA. Essa gestão não está fazendo troca de viatura do SAMU, que também é uma responsabilidade ministerial, né? Federal. Vamos aguardar a próxima gestão. De repente, esse novo governo tem um outro olhar, né? Porque o antigo, Ana, ele tinha um olhar para atenção primária. Então, todas as energias, todos os recursos foram destinados prioritariamente para atenção primária, certo? Então, vamos aguardar mais um pouco, né? Foi isso que a gente falou. Ele falou, Elaine, então vamos fazer o seguinte: eu vou correr atrás desses 10 milhões, que você sabe que ele corre atrás. Né? Então, eu vou correr atrás desses 10 milhões e aí nós vamos construir primeiro a unidade do Miguel Nunes, certo? Porque é uma unidade pequena que atende toda essa população desse outro lado da cidade. E aí a gente constrói primeiro essa unidade com um porte maior, uma unidade maior, né? Com uma capacidade de atendimento maior e a gente estende o horário dessa unidade. Olha aí, eu dando spoiler aqui. E a gente estende o horário dessa unidade e ela fica como uma unidade modelo. Ok, nós estamos fazendo tudo isso, Ana. Então Né? quer Então dizer não tem novidade aí nessa questão. Prefeito, cadê a nova, né? Olhe pela nova UPA, né? O prefeito está correndo atrás. que esse novo posto de saúde que vai ser construído, inclusive a secretaria, a prefeitura abriu uma enquete para os moradores Isso, opinarem qual o melhor isso. local para comprar, ele pode funcionar como uma mini UPA? Podemos dizer assim, né, Ju? Podemos dizer assim, porque ele tem estrutura, né, inclusive com dormitórios para descanso dos servidores. Então, assim, ele terá essa estrutura, né? Essa planta ainda é uma planta prévia, porque a gente está aí nessa definição aí, nós estamos movimentando toda a Vila Nova, né? Nós estamos ouvindo toda a população, nossos agentes comunitários estão indo nas casas, né? Então, assim, nós ainda estamos definindo esse local, mas independente desse local, realmente a planta é uma planta diferenciada e será uma unidade modelo. Poderia funcionar 24 horas também? 24 horas, ou então até 10, 11 horas, enfim, isso ainda será avaliado, E né? qual que é a previsão para a construção desse prédio? Então, nós ainda não temos essa previsão porque é uma obra que precisa ser licitada, né? Então, assim que a gente finalizar essa enquete, a gente finaliza agora a planta, né? E isso já vai já para a licitação. Bom, mas um outro assunto também, secretária, que tem sido aí alvo de debates, né? Inclusive na sessão, a questão de exames.
né, que a segunda informação que a gente recebeu é que alguns pacientes que ficam internados, que estariam internados, não estariam, né, conseguindo fazer alguns exames, como ressonância magnética, enfim. Ana, aquele paciente que ele está internado pelo SUS, é o exame solicitado pelo SUS, dentro da complexidade do hospital, ele tem que ser atendido dentro do hospital, certo? Então, dentro daquela complexidade, uma endoscopia, um ultrassom, uma ressonância, uma tomografia, né? Ele precisa ser atendido pelo hospital, né? Nós temos um contrato com o hospital, que é um contrato grande, Ana, né? Nós temos um contrato aí de aproximadamente 70 milhões com o hospital. É lógico que não é somente município, né? Município, estado, governo federal, né? Nós temos auxílios dentro desse contrato. Nós temos uma pactuação com o hospital, não somente Três Lagoas, mas todos os municípios aqui da região, né? E nós temos um extrateto, que a gente fala, um pós-fixado, né? Então, tudo que é produzido fora desses exames que já são previstos, eles entram nesse pós-fixado. Só que eles são tabela SUS. Só que o hospital recebe, não na hora, mas ele recebe após. Então, eles são exames que são realizados pelo hospital. O hospital está fazendo, então, esses exames. O hospital está fazendo isso, esses exames. Nós oficiamos o hospital em relação a alguns assuntos, a alguns questionamentos. Algumas respostas nós já tivemos, né, do hospital, e assim, foram respostas em que o exame foi realizado. Então, nós estamos sempre assim, oficiando, conversando com o hospital. Sempre que chega alguma demanda, a gente conversa com o hospital. Em relação à oncologia, está funcionando? Também teve paciente reclamando que não estaria conseguindo fazer quimioterapia. Ana, nós investigamos uma denúncia também sobre uma paciente que necessita de uma quimioterapia. Na verdade, o hospital tentou por várias vezes contato com essa paciente e ele não conseguiu. Inclusive ontem, mesmo, a gente ainda estava monitorando esse caso, né? Nós até pedimos auxílio para algumas pessoas que, né, que estavam movimentando aí toda essa história, e eles ainda não tinham conseguido contato com essa paciente. Então, assim, são casos, Ana, que eles precisam ser verificados, né? Muitas vezes não é dessa maneira. Nós estamos avaliando todos os dias, tudo que chega para a gente avalia. É lógico que tem coisa que teve falha em algum ponto da rede, em alguma situação, em algum servidor que não deu uma orientação, né, adequada. A gente sempre tem, né, Ana? A saúde, ela é muito grande, né? Só que a saúde, ela não é somente município, ela não é somente estado, né? Então, assim, a saúde, ela é muito grande e assim, ela concentra aí várias responsabilidades, né? Exato. E em relação ao hospital regional, né? Porque alguns dos exames, alguns atendimentos deveriam ser feitos no hospital regional depois do seu funcionamento. Ele está funcionando 100% o hospital regional? O hospital regional ainda não está em sua totalidade, tá? Toda a parte cardiológica, a parte da hemodinâmica, a gente ainda não... nós não começamos ainda a enviar pacientes, mas ele está recebendo pacientes todos os dias, não somente daqui de Três Lagoas, mas também de toda a região de saúde. Uhum. Mas vocês têm acompanhado, então, ali o atendimento? Sim, mesmo ele sendo estado, né, nós temos esse acompanhamento aí junto com o estado. Certo. Juliana, e você, como diretora, né, qual é a análise que você faz aí dos atendimentos? Enfim, vocês têm conseguido resolver parte das demandas que têm chegado? Essa semana, inclusive, teve até uma reunião, né, vocês debatendo alguns assuntos com a comunidade. Isso, nós tivemos essa reunião, né, mas a Secretaria de Saúde, ela já tinha se antecipado, né, a gente acompanha os números e os indicadores. E uns 15 dias atrás, a gente observou esse aumento de demanda, né? Uhum. Aumento de atendimentos. E aí, a Elaine, junto com a UPA, junto com a Atenção Básica, a gente já havia se reunido para monitorar e, se possível for, já fazer outras estratégias dentro da própria rede. Então, a gente está monitorando, se houver um aumento de casos, a gente tem outras estratégias a ampliar, né? O serviço, dar aporte em outras unidades, mas ainda entendemos que está dentro do controle, né? Está dentro do nosso padrão de atendimento e estamos conseguindo dar esse suporte. Embora demore um pouquinho mais de atendimento, do tempo,
mas não estão deixando de ser atendidos, não está gerando um tumulto, nós estamos conseguindo atender todo mundo na UPA. Mas já também já se organizando para, casualmente o caso, a gente tenha outras estratégias. Ana, nós trabalhamos com indicadores, né? Então, nós não trabalhamos assim, olha, vamos lá na UPA, tá horário, que é o horário de pico. Nossa, né? Então, assim, nós trabalhamos com números. São números, né, que nós avaliamos. Então, vamos pegar aí 400 pacientes dia, certo? Então, 400 pacientes em 24 horas, certo? Nós temos, por plantão, 6 médicos. São 5 médicos no corredor e um na urgência. Então, nessas 24 horas, nós temos 12 médicos, certo? Vamos tirar 2, porque eles ficam lá na sala de urgência. Então, são 10 médicos em 24 horas. Se nós temos 400 pacientes na UPA, então, nós dividimos 400 dividido por 10. São 40 pacientes. 40 pacientes dividido pelo horário que esse médico atende, ele tem uma média, tá, Ana? Porque nós temos pico. Uhum. Uma média de 3 a 4 pacientes por hora para esse médico atender. Então, a gente consegue fazer um atendimento, né? Esse médico, ele consegue fazer um atendimento com o horário dele aí de descanso, certo? Sem falar que agora, Ana, com o aumento do teto do prefeito, a gente consegue colocar médico extra. Porque antes, qual que era a nossa dificuldade? A gente precisava colocar médico naquele determinado horário de pico, mas eles já tinham passado o teto. Então, nós tínhamos essa dificuldade. Então, assim, muitas vezes hoje, quem fala que a UPA não tem médico extra, votou contra esse aumento do teto. Né? Então, isso é importante falar, porque isso é muito importante. Nós lutamos para que isso acontecesse, não somente para os médicos da atenção primária, mas também para que a gente consiga colocar médico em plantão extra quando a gente necessita. Que é o caso hoje, por exemplo, Ana, de algumas unidades de saúde. Nós tivemos muitas exonerações, né? Você sabe, isso é um assunto antigo aqui. Nós ainda estamos tendo pedido de exonerações de médico na atenção primária. Nós estamos com falta, nós temos unidade hoje sem médico, nós estamos colocando médico plantonista lá. Como que a gente consegue colocar? Pagando plantão para esses médicos. É, a gente tem acompanhado no Diário Oficial, inclusive, esses valores que têm sido pagos. E o porquê que esses médicos têm pedido exoneração? Ana, todo início de ano é assim. Muitos passam, né? Residência, muitos vão fazer especialização, passam em outro concurso e eles acabam indo embora. Né? Então, agora, segunda-feira, nós temos uma nova posse. São 6 médicos. É, eu espero que todos compareçam para a posse, porque eles têm direito a uma prorrogação de posse. Mas desses 6 médicos, 2 já são da rede. Então, nós temos 4 médicos apenas entrando como novos, né? Para assim, para nós agora na rede. Então, algumas unidades ainda terão ainda problema com o agendamento. Só que nós temos várias unidades hoje, Ana, que nós temos agendamento para hoje ou então segunda-feira. Uhum, é lógico que nós temos unidade que só tem para o final do mês. Eu tenho também, se você quiser, sabe, até cito para você, porque também é um monitoramento que a gente faz. Mas nós temos várias unidades que nós temos agendamento para hoje, amanhã, né? É assim, no caso, segunda-feira, né? Então, são casos em que nós precisamos dar posse para esses médicos para que a gente consiga, então, completar toda a rede. Esses seriam os principais problemas hoje que vocês estão a par na rede pública de saúde, secretária? Ah, são esses, Ana. Eu acho que esses são, assim, nossos principais gargalos hoje, né? Que a gente espera resolver aí um pouco, mas, assim, a gente precisa falar também da dengue, né? E é uma responsabilidade da população, é uma responsabilidade compartilhada, né, Ana? Não adianta ficar falando, nossa, a UPA tá cheia. Exato. Tá? Então, tá cheia mesmo. Tá cheia por quê? Porque tem muito caso de dengue, tá chovendo muito. Então, assim, tem que estar mais vigilante, Ana. É uma responsabilidade compartilhada. Você sabe que nós estamos fazendo mutirão de limpeza desde setembro. Porque desde setembro nós estávamos com essa previsão desse aumento. Então, a gente conseguiu, né? Conseguiu, assim, prorrogar. Primeiro, nós tínhamos essa previsão para dezembro. Foi para janeiro, fevereiro. Então, assim, fevereiro e março, que ela acabou vindo, que esse aumento veio. Mas já era previsto. Nós estamos avisando, nós estamos pedindo.
Só que a gente precisa desse apoio. Exato. Eu sempre falo isso, que a população precisa fazer a sua parte também. A gente mostrou outro dia reportagem, as pessoas jogam lixo nas ruas, tem o mutirão, tem as caçambas, mas as pessoas não fazem a sua parte, né? Cobra muito do poder público, mas e aí a sua parte? Eu sempre falo que não é obrigação do agente entrar na casa do morador para limpar a casa. Isso é obrigação de cada morador, né? Então, cada um tem que fazer a sua parte. Eu sempre falo, isso vai sobrecarregar na UPA. As pessoas vão contrair dengue, vai para onde? Para a UPA. Né? Então, assim, é uma responsabilidade conjunta mesmo, né, secretária? Conjunta mesmo. O sucesso do combate à dengue realmente é essa parceria entre o poder público e a população. E aí, como está chovendo muito, a gente precisa de uma vigilância maior ainda. Exato. Secretária, a gente quer agradecer pela presença de vocês, a diretora também, e fique à vontade para suas considerações finais. Ana, é isso, queria falar da dengue, né, um pouquinho aí, né, principalmente aí para os moradores da Vila Nova, São Carlos, Santos Dumont, Jardim Alvorada, Vila Aro, né, que são assim, os bairros onde hoje se concentra uma maior quantidade de casos positivos para dengue. Então, assim, essa população precisa estar atenta, né? Novo Oeste agora, com as nossas caçambas lá. Então, assim, queria pedir para essa população para que eles façam esse trabalho que é deles, né, Ana? Né? Isso é muito importante. Isso daí vai fazer com que todos nós, né? Porque quem já pegou dengue sabe como é difícil, Ana. É. Eu já peguei dengue, não sei se você já pegou. Já. É muito difícil, a gente não consegue fazer realmente nada, a gente não consegue trabalhar. É muito difícil. Está nas nossas mãos. Exatamente. Está nas nossas mãos. E nós, tanto eu como prefeito, nós temos essa consciência tranquila de que nós estamos fazendo a nossa parte, né? Nós temos servidores na rua, nós estamos fazendo mutirão, nós vamos casa a casa, a gente coloca a caçamba, a gente só não tem como entrar dentro da casa e aí fazer essa limpeza, porque essa limpeza realmente ela é do cidadão. Com certeza. Obrigada, viu? Obrigada, Juliana. Obrigada.